Ô, Jacob, vamos responder umas perguntas dos comentários dos seus vídeos? Vamos sim, manda aí pra Ó, a Valquíria Francoso comentou: por favor, tira essa bolinha da coleira do Simba. Gato gosta de silêncio. Valquíria, essa bolinha que tá no nosso pescoço não tem sininho. Eu já falei pra esse inútil tirar, que incomoda a gente. Inútil não, viu? Vai, inútil, manda outra. Valdemar Moraes comentou: imagina só. Agora, só quero ver gatos falando. Nossa, Maristela, 29 gatos. Maristela, 29 gatos? Aqui eu tenho Simba e não aguento. Imagina 29. Eu já tinha sumido essa casa faz tempo. A Mara Cristina comentou: os gatinhos são fofos, adorei. Mas muda a voz deles, está muito parecida com as vozes do Júlio e do Juninho. Mara Cristina, essa é minha voz. Não a do Júlio. É parecida, mas não é a do Júlio. O Júlio é um gato preto. Eu sou um gato siamês. Vai, manda outro inútil. Jean Carla Trindade Martins. Pode falar, Jean Carla. Falou assim: gostaria de saber se o Jacob é solteiro. Solteiro? Claro. Livre, leve e solto. Só tenho um cueca aqui em casa. Simba, serve pra nada. Mas sou solteiríssimo. Pronto pra conhecer uma gata. Lilica Quirino comentou: eles deveriam falar com o Júlio em uma live. Verdade, né, Diego? É, seria genial. Eu e o Júlio falando numa live. O Júlio falando do insolente do mano dele. E eu falando desse inútil. Aqui, né? É, Diego, seria legal mesmo. Quem sabe o Tarcísio não vê. É verdade. Mas até que ele não vê esse vídeo, manda a próxima pergunta. Vai, inútil. Que tem que fazer? Fátima Cristina Cardoso respondeu: Dico Federico, faz um vídeo contando como eles foram adotados. Parabéns, são lindos. A minha humana me ganhou de uma amiga. Só que ela foi me buscar de ônibus. Eu vim dentro de uma caixinha, vocês acreditam? Quando eu cheguei na minha nova casa, eu chorei muito, não quis nem saber. Hoje, eles fazem o que eu mando. Olha, olha, Dico. Como o inútil do meu mano achava que eu ficava sozinho, resolveu achar um novo inquilino pra minha casa. Nem perguntou pra mim se podia. Aí eu trouxe esse emprestável do Simba. Saiu pra nada. No primeiro dia que chegou aqui, eu vi um cachorro, rosnava pra ele, deu uns croques nele. Agora ele não desgruda de mim. Fica onde eu vou e vai atrás. Parece um chiclete. Fátima Silva comentou: eita, bichinho folgado esse Simba. Folgado não, emprestável. Ele parece a minha sombra, não tem mais sombra. Ele é a minha sombra agora. Tá bom então, inútil. Agora eu tenho que fazer, viu? Deixa pra outro vídeo responder algumas perguntas. Tá então, dá tchau pro pessoal aí. Não esqueça de falar pra ele se inscrever no nosso canal. Até mais, humanos. Ó, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, viu? Ative o sininho. Tá? Pode comentar à vontade. Tá bom? Ah, mano, agora não se esqueça. Me cobre. Vai. Chega de gravar. Tá bom, tá bom. Assim tá bom pra você? Tá bom nada. Falta a parte de cima aí. Assim mesmo? Tá certo? Isso, tá certinho. Agora vai caçar o que fazer. Deixa eu dormir aqui.